Primeira vez que ela entrou numa pista de rodeio, por incrível que pareça, ela tinha 9 meses de idade. Gostava de cavalo e deu de pequenininha, nós já saímos para cavalgada e ela saía comigo. No meu colo, em desfile de rua e tal. Aí um pessoal chamou ela para entrar no rodeio, eu para levar ela. Aí eu botei ela na sela, segurei no mãozinho dela. Aí quando o locutor fez a abertura, eu entrei. Aí puxando ela e ela segurando. E sempre teve uma sela dessa, sem cabeça. Ela não conhece outra sela, não sei essa. Só do meu pai, né? Meu pai era celeiro. Depois em casa virou 5 profissional do celeiro. E pro final agora só eu que tô trabalhando, isso o resto largar, só eu. O trabalho aqui é artesanal, né? A recarrete, a sela, a rede carroça. Hoje está fraco o serviço, né? A gente faz a metade que fazia antigamente. O problema é esse. Essa aqui é a sela americana de cabeça. Tem essa de cabeça americana e tem a australiana sem cabeça, que ela vai para poder morrer a mão. Há pouco tempo, aqui nesse mesmo local, veio uma égua de Minas, da Linhar 53. Então essa égua foi adquirida para a matriz. E um rapaz foi tentar montar nela de qualquer jeito, tudo, e ela pulou e caiu, quebrou a perna do rapaz e veio para a fazenda ali, ficou enjeitada. A minha madrinha confia muito em mim nessa parte de animal, por ter essa paciência. Às vezes eu até demoro, mas eu tenho essa paciência. Falou assim, manda essa régua para o Nacifim lá que ele vai dar jeito nela. Aí o padrinho virou e falou assim, não tem jeito, ela quebrou a perna do rapaz, vai machucar ela pula, ela tem um trauma danado, ela faz isso, aquilo, aí... Eu falei assim, mas eu vou aceitar o desafio, madre, eu vou levar ela. Aí comecei a trabalhar nesse mesmo local, eu prendi ela na baia, comecei a tratar, puxar ela, fazendo um trabalho, e realmente ela já tinha um trauma, ela já era égua experimentada. Aí eu descobri uma tratadeira que trabalha com homeopatia. Aí nós conversando sobre homeopatia e tal, aí tirei o pelo da égua e tudo e levei, mas sempre confiando. Confiando, sempre confiei em benzeção, e já vem dos ancestrais nós também. Com 6 vezes que eu montei na égua, eu levei ela no primeiro concurso de marcha. Quando acontece alguma coisa assim e tal, eu gosto de mandar benzer, entendeu? Seu cavalo tem nome, você fala o nome dele, Alazão, vamos supor, né?
Então você diz, bicho mal peçonhento, você não mordeu no alazão, você mordeu em frade freio Henrique, filho de Nossa Senhora. Falando de novo, três vezes essas palavras sem piscar o olho. O veneno da cobra sai tudo aonde a cobra mordeu. Não fica veneno no corpo do animal. E nem no corpo de uma pessoa, adulto, seja lá quem for. E por aí começou a minha história, depois dessa transição desse cavalo. Aí eu continuei, né, a minha trajetória de benzição. Só que na época eu era muito nova e eu tinha muita vergonha. Aí as pessoas iam lá em casa pedir a minha mãe para benzer, ela mandava eu. Porque ela só sabia benzer quebrando de molhado. E eu já sabia benzer de tudo. Até agora ainda não ensinei para ninguém, porque alguém que eu ensino não aprende. Eles não têm fé em chás, não têm fé em oração, em benção. Eles só têm fé nos médicos e nas farmácias. Então tem muitas pessoas que estão morrendo nos hospitais por falta de oração. Porque não é toda doença que os médicos conhecem. Doma, nós falamos doma racional hoje, ela já foi comprovada pelo um americano, ele, essa doma, uns falam doma racional, outras falam doma gentil, aí você começa um trabalho, uma base com esse animal. Primeiro você bota ele num cercado pequeno, você caminha pro lado dele, ele vai te dando sinais, você vai se aproximando, primeiro contato com a mão, com a escova, principalmente escovar animal, é o essencial para um cavalo hoje, a escova. Você escova, depois você apresenta o cabresto e por partes, você até ele aceitar, você montar nele. Você faz um trabalho no chão, depois que de 2 dias mais ou menos trabalhando, 3 dias, dedicando todo dia, o mínimo as 2 horas, 3 horas por dia. Eu acredito que começando na segunda, na sexta-feira, você já pode montar nesse animal, de um lado, de outro, ele aceitar, você envolver com ele, ele já está com a confiança um pouquinho. Nunca bater, nunca alterar a voz, entendeu? Sempre ali gentil com ele. E aí você faz um trabalho de embocadura nele. Aí você começa descontraindo o maxilar do cavalo, chama dedilhar o cavalo. Você começa a descontrair devagar, começa na etapa 1, 2, 3, tem vários tipos de etapa. Você começa a fazer com ele um arco reverso para descontrair ele, para a coluna do cavalo mexer. Você ladeia ele para um lado, para o outro e de acordo ele vai dando sequência. Você leva numa porteira, por que ladear? Ladear, você tem que abrir uma porteira, fechar, alguma coisa assim, entendeu? Então, o cavalo, essa doma aí, gentil aí, ou racional, ela envolve nessa parte, ela tem, a técnica hoje evoluiu muito. E cada ano que passa, chega as coisas novas pra gente aprender. E aquele que mexe com o cavalo hoje, que parar no tempo, ele vai ficar para trás. Então ele tá sempre procurando cursos, procurando adquirir conhecimentos novos. E o mais importante, é um cavalo que está sadio, um animal sadio, ele te corresponde melhor. Ele nunca teve um trauma com você ali, de como às vezes uma criança tem um trauma com um parente, um pai. Então aquele trauma vai ficar para o resto da vida nele. Então se você nunca praticou um trauma com ele ali, em espancamento, ele nunca vai ter medo de você. A raça, eu acho que não existe raça de cavalo difícil. Eu acho que existe ser humano, às vezes, mais ignorante do que o outro com o animal e pouca paciência.